Todo mundo já viu um filme de família americana que viaja em um motorhome e se mete em várias aventuras e encrencas, né? Então, o episódio de hoje vai ser uma versão live action desses filmes, porque além de ser a nossa primeira vez viajando de motorhome, teve motorhome atolado no barro, bungee jump, quanto pagamos no motorhome e muita paisagens belíssimas. Então, bem-vindos à Ilha Sul da Nova Zelândia. Gente, vamos entrar no motorhome pela primeira vez agora. Gente, é super amador, tá? Eu nunca nem entrei no motorhome na minha vida. Ó, essa aqui é a parte da frente. Gente, pra quem tem dúvida, você pode dirigir com a carteira normal, tá? De carro. Pelo menos aqui. Aí, olha, tem dois bancos. Aí tem lugar pra colocar bebidinhas aqui. Tem o GPS. Aí o motorista aqui na Nova Zelândia dirige ao contrário, né? É o contrário do Brasil. Sabe, a pessoa tem que dirigir do lado de cá. E tem algumas coisinhas aqui que eu ainda não sei pra que serve. Ai, o motorhome aqui! Mas o Chris ainda tá tentando abrir a porta, porque são muitas portas. E olha, tem uma cortininha aqui pra conseguir fechar, pra ter privacidade. Ah! Abriu! Gente, sou emocionado. Ai, grava pra mim. Grava paradinho, igual um profissional. De câmera de televisão, porque agora eu não sou vlogger, agora eu sou profissional. Olha, tem uma escada para nós que somos baixinhos. Eu tô te perguntando. Ah, é pra deixar aberto e não entrar mosquito. Legal. Ai, fala. Ai, eu tô emocionado, gente. Eu já vi tanto vídeo de motorhome na minha vida que eu tô no motorhome agora. Gente, deixa eu mostrar. Olha, essa é a visão. Aqui tem uma mesinha e tem a mesa para nós comer. Gente, normalmente no motorhome as coisas são tudo desmontadas. Aí aqui deve ter como desmontar isso aqui. Gente, a gente vai demorar 3 anos pra descobrir como faz as coisas. Enfim, aí aqui tem um negócio. Aí aqui tem a cozinha, tem vários... Ó, já vem com talheres, tem copos. Nossa, isso aqui deve dar uma batucada, né? Quando o carro começar a andar. Tem coisa pra fazer café, torradeira. Aí tem fogão, 3 bocas. Tem forno! Nossa! Fazer uma lasanha. Ah, esse aqui é o gás. Tem geladeira. Ó, a geladeira até que é grandinha, ó. O frigobar aí, bem espaçoso. Nossa, é grande, espaçoso. Daí, aqui tem... Ai, pra botar roupa. Muito bom. Muito bom. Tem uma televisão aqui, não sei pra quê. Ah, é porque eu acho que a cama é aqui, ó. E tem como mexer pra cá, ó. Aí aqui... Ah, esse aqui são os controles. Não sei fazer isso, não. Ah, tem micro-ondas. Olha. Ah, tem... Como é que chama isso? Exaustor. Isso. Aqui não tem nada, deve ser pra colocar a roupa também. Olha o banheiro! Gente, é aqui que a gente vai cagar. Ai, uma privadinha, meu! Que fofa! Parece banheiro de... Banheiro químico. Ai, uma privadinha, meu! Que fofa! E olha, tem um box, o box é grandão. Uhum. Olha o tamanho desse box. Gente, mó grande o box. E aí tem um negócio aqui, ó, que é claraboia, né, que chama, sei lá, pra abrir. Só que não deve poder andar com isso aberto, né? Pra sair a água. Aí tem um espelhinho aqui. E aí eu acho que aqui, quando você caga, ó, você faz assim. Ah lá, você caga lá embaixo. Que mirar, gente, cocô. Aí tem outra claraboia aqui. E aí aqui eu acho que é a cama. Só não sei como é que faz. Olha, tem várias janelinhas. Aí a cama tá em cima. É automático? É. Ah! Gente, que tecnologia. Gente, cabe uma galera aqui, né? Vamos fazer uma festa. Olha tanto de gente que cabe aqui sentado. Ah, é gostoso o colchão. Gente, tem uma luz aqui. E aí, olha, tem uma escadinha aqui. É porque, gente, na verdade, esse motorhome cabe uma galera. Então, mas é porque é pra 5 pessoas. Se eu não me engano, então deve ser pra 2 pessoas ali, 2 pessoas aqui. E aqui deve ter como arrumar isso pra dormir mais um. É, deve ter algum jeito de montar aí. Mas amei. Nossa, gigante. A única coisa que eu acho que a gente precisava era lugar pra colocar roupa, né? Porque a gente tem mala. Só tem esse guarda-roupinha aqui? Ah, dá pra deixar a mala aqui, né? Ó, e aqui tem as coisas, gente. Aqui eu acho que é pra colocar eletricidade, ó. Power. Que dá pra engatar, porque a gente vai parando nos campos, né? Pra fazer as coisas. Aqui tem negócio de água, mas não sei como é que funciona. E aqui, ah, de banheiro, pra... Ah, e o self-container. Isso aqui é pra... Daqui deve ser pro chuveiro, né? Isso aqui deve ser pra tirar os cocô, né? Porque tem um lugar que você tira... Porta-copo? Porta-pote, sei lá. Que é os dejetos. Ai, gente, que legal. Eu tô tão feliz. Nossa, mas deve ser difícil dirigir isso, né? Ainda bem que eu cresci que dirige. Eu sei dirigir. Aliás, eu tenho carteira, né? Mas eu não dirijo há 70 mil anos. Aí eu tenho medo. Mas acho que devo dirigir alguma hora, que a gente colocou a minha carteira ali também, que eu peguei internacional. Mas, nossa senhora, tem, tipo, 7 anos que eu não dirijo um carro, então... É isso, gente. Gostaram? Vou esperar o cara aparecer aqui pra mostrar a gente. Gente, esse vlog tá sendo completamente diferente dos outros, né? Mas é porque a gente tá aqui, ó, vivendo pela primeira vez, primeira experiência. Tempo real. Real time. Amor.
Gente, ainda dá uma passada tipo fora pra explicar pra vocês, que a moça veio aqui e explicou pra gente. Vou dar uma resumida, ó. Aqui tem barbecue, tem churrasqueira pra gente conseguir fazer churrasco. Aqui é um negócio pra você conseguir ligar a tomada. Então, você, se você andar com motorhome, você consegue recarregar. Mas se por acaso você não andar ou precisa de mais energia, você consegue parar num camping e recarregar aqui. Aqui tem tipo um porta-mala com algumas coisas que precisam. Tipo, isso daqui é o que você engata ali pra ter energia. Isso aqui é pra você encher de água, porque você consegue colocar água aqui, ó. Você bota o treco pra botar água. Tem uma vassoura. Acho que é uma cadeira. Uma cadeira de camping. Isso daqui é um negócio pra você... é um cano cinza assim, ó. Que tu coloca aqui pra tirar água suja da... da pia. Da pia e do shower. isso aqui é a parte mais nojenta, que vai ser o trabalho do Christian durante toda essa viagem. Tá. Uhum. Isso aqui é basicamente a privada, porque a gente caga lá e isso cai aqui. A gente vem, tira isso daqui, daí vira isso pra cá, abre aqui e aí joga pra sair o cocô, o xixi. E, gente, como o Chris caga, isso aqui vai, ele vai ter que limpar 3 vezes por dia. Depender do Chris. Nossa senhora, eu sou intestino preso, eu vou cagar 2 vezes. Daí as coisas que ela mostrou aqui dentro, ó, aqui de fato é uma cama. Isso daqui é, dá pra gente puxar isso aqui pro chão e virar uma cama também. Daí, isso aqui toda hora que a gente vai usar, a gente tem que ligar e desligar. Então tem water, TV, e aí a gente vai ligando e desligando na hora que vai usar. O pior é o fogão, porque a gente tem que ir lá no lado de fora e ligar o gás. A gente tem que ligar o gás, tem que ligar e desligar toda vez que começar e parar de usar. E aí tem uma televisão aqui, mas só tem Netflix, essas coisas. Tem a cama, que desce, que eu já mostrei pra vocês. E acho que é isso, né? E aí ela deixou aqui uma cartilha, ó, pra vocês conseguirem ver, ó. Negócio de água, o... Ah, tem isso aqui também, ó. Que a gente basicamente vê o limite, ó. Tá cheio de água e tá com pouco a sujeira. Daí quando aqui tiver subindo a sujeira e com menos água, a gente tem que colocar água e tirar a sujeira, sabe? Ah, tem aquecedor também aqui. Eu só não entendi, porque ela falou assim, ah, pode deixar o aquecedor ligado, mas... por conta e risco. E pra começar a nossa jornada, precisamos abastecer a nossa casinha, que uma das nossas metas é evitar comer na rua e comer mais no motorhome, porque as coisas aqui não são muito baratas, né? Siga bem, caminhoneiro. E fizemos as primeiras compras aqui do motorhome. Deu 218 reais, achei caro. Achei caro. Dólares. Que dá mais ou menos... 600? 700 reais. 700? Nossa. Cancela, vou voltar pro Brasil. Vai ter que viver com isso a semana inteira. É. Nossa, pior que a gente pensou assim, ah, vou fazer pra 3 dias. Não. Gente, aqui é bem caro as coisas, assim, eu tô achando mais caro do que a Austrália, pra falar a verdade. Uma coisa que me ficou muito triste é que quando eu tava planejando a viagem, já tinha comprado a passagem de avião, é que falaram assim, ai, é impossível fazer uma viagem pra Nova Zelândia pagando pouco. Aí eu, putz, já tinha até comprado a passagem, mas enfim, gente, é um país que eu quero muito conhecer e trabalhamos pra isso, né? Não sei se você sabe, mas o motorhome você não pode simplesmente estacionar na calçada e dormir, onde bem entender. Então, a gente usou esse aplicativo que chama T8L para encontrar todos os acampamentos. Mas graças a Deus, essa cultura de camping é fortíssima aqui na Nova Zelândia. Então tem camping em tudo quanto é lugar. Alguns são de graça, mas a grande maioria são pagos. Eu juro que eu vou terminar esse vídeo pobre, pobre, menina. Gente, primeira noite aqui, a gente tá meio perdido, porque a gente não quer incomodar os outros, porque a gente é novato dos camping, né? Daí tem como fechar todas as cortininhas, ó. Só que essa aqui eu não tô conseguindo fechar. Então eu não sei se vai incomodar o pessoal ali do lado, porque eu acho que já que a gente parou bem no lado deles. Pra não quebrar aqui. Tudo paga, gente. A gente assinou um papel, cara, assim, se você respira, paga. Se você peida, paga. Se você coisa, paga. Tudo paga. Pessoal, eu acho que a gente vai montar e deixar ela montada, porque a gente não deve usar muito esse espaço, a gente só tá em 2, né? Ah, mas é bom. Gostei. Gente, primeiro fato, eu não sei se esse vídeo dentro do motorhome vai cagar na melhor qualidade do mundo, porque eu preciso gravar no 0,5 do iPhone, porque senão fica muito perto da minha cara, porque não é tão grande assim, né? Enfim, então,
né? E uma outra coisa é que, gente, essa cortina aqui, a gente descobre agora que ela não tá descendo. A gente puxa e ela não desce. Só que eu fui ver de fora, deixa eu mostrar pra vocês. A gente tava achando que, tipo assim, era aquele vidro que ninguém consegue ver, né? Do lado de fora. Só que não, velho. É o contrário, olha, porque de dentro a gente não vê nada, mas de fora, eles conseguem ver tudo dentro da nossa casa. O quê? Eu consigo te ver também. Abri, tá aberto. Vê lá se funcionou. Mas tem que ligar a eletricidade também, que não tá fazendo outros. Tá funcionando. Tá funcionando, aqui. Eu tô ouvindo também. Tô sentindo o cheiro. Ah, o cheiro? Vai explodir o negócio. Deixa eu fechar aqui então. Gente, não dá pra mostrar o camp, amanhã eu mostro. Que elas vão... Ai, carai, que frio da porra. Pegou? Temos fogão. Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. Mas, gente, oficialmente a melhor coisa de fazer camping é acordar com essa vista. Assim que eu acordei, algumas lágrimas desceram de felicidade. Sério, foi mágico. Bom dia, Brasil! Primeira noite no motorhome. Cara, foi tranquilo. A gente não passou tanto frio igual a gente imaginava, porque tem um lençol específico e também uma coberta específica. Mas, mano, ventava muito. Eu acordei umas 2-3 vezes, porque como ele é grande, né? Eu acho que o vento bate e ele balançava. E eu falava, meu Deus, vai tombar. Não tombou. Mas, mano, o pior foi pra acordar. Tá um frio que a gente não esperava. Tá bem frio agora e tá meio chuviscando. Nossa, deve estar, sei lá, uns 9 graus. Só que como a gente tá no lago, tá ventando, sabe? Então pior é o vento. Mas, gente, olha essa vista que a gente acordou. Velho, eu não tô acostumado com isso. Não tô. Mas posso me acostumar facilmente. E aí tem vários outros motorhomes aqui, ó. E aí tem um... Eu acho que aqui é o banheiro. É bem bonito, né? Bem bonito. Tá no outono, tá tudo bem amarelinho e tal. Amei. Como eu disse no episódio anterior, a Nova Zelândia é dividida em duas ilhas. A Ilha Norte e a Ilha Sul. E aqui na Ilha Sul é onde fica aquelas paisagens belíssimas naturais, mas como tudo natural é meio longe, então se prepare que vamos andar muito nessas estradas ainda. Gente, aqui tem muita ovelha e a gente parou pra ver se as ovelhas da moral... Ih, elas estão fugindo de nós. Tadinho, elas estão peladas, sem ovelha. Pss, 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 pss. Ovelhinha, elas estão fugindo. Elas estão fugindo de mim, triste. Elas comem banana? Elas comem planta, não? Acho que não. Até as outras estão fugindo de nós lá no fundo. Gente, será que essas ovelhas são homofóbicas? Atualizar vocês, essa é a Ilha Sul da Nova Zelândia. Pegamos o nosso motorhome em Christchurch e fomos até Greenmouth no primeiro dia. Depois fomos para Franz Josef Glacier. Até que o glaciar tava assim. Na real, era pra estar desse jeito aqui. Mas lá tinha uma placa avisando que as mudanças climáticas estão acabando com os glaciares. E só comprovando que as mudanças climáticas não é papo de cientista doido, né? Não, terraplanistas? Como eu sei que vários de vocês que estão aqui nesse vídeo nunca fizeram camping, porque é a minha primeira vez, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, seguinte, aqui na Nova Zelândia tem basicamente vários tipos de camping. Tem um camping bem mais simples, que tipo, igual o que a gente foi ontem, era basicamente um banheiro químico pra você cagar, tipo, que tinha no camping, sabe? Tem outros que são de graça que nem banheiro tem, que aí você tem que camper vem com o seu próprio banheiro. E tem os outros que são um pouco mais caros. Esse aqui que a gente tá hoje, ele é uns $50, ele é bem mais... Tipo assim, tem uma estrutura bem legal, olha. É uma estrutura legal, porque tem um hotel ali, mas pra quem tem camping pode parar aqui, entendeu? Mas então é tipo um hotelzinho também. E aí ele é um pouco mais carinho, mas tem um banheiro bem bom, olha isso. É um banheiro normal.
banheiro e tal. Aí tem chuveiro com água quente. Então, assim, eu acho que varia muito do preço que você quer pagar no campo. Porque, assim, gente, camping também paga. Eu acho que tem como você fazer vários campings de graça. Mas aí é importante você estar também num lugar que tenha banheiro, né? Tipo assim, ou um motorhome, ou uma camper van que tenha o seu próprio... Como é que chama? Tipo um vasinho, tipo um negocinho que você tira e pode cagar no mato, sabe? Mas aí você tem que ser hardcore. Eu não sou tão hardcore assim, porque eu sou um camping ainda... Camp Patricinha, sabe? Porque eu sou nojento. Daí pra limpar, a gente tem que pegar esse cano cinza aqui. Isso aqui é pra limpar o... Água suja, só. Acho que sim. Botei isso aqui. Agora, gente, a parte do xixi é do Christian, porque eu já fiz a minha parte. Vocês não acham justo? Sim, eu acho. Viu, Cris? Todos concordaram. Todas as pessoas do vídeo falaram que sim. E o pior é que... Gente, a gente é fresco ainda, né? Então a gente nem cagou, porque a gente tava tentando cagar no banheiro aqui pra não ter que tirar cocô. Só que a gente mija muito. Aí isso aqui é só xixi. Aí vira ali pro lado. E aí... Mas só que eu acho que não pode ser ali, né? Porque imagina se a gente tivesse cagado. É que a gente não cagou, né? É só xixi, não tem problema. Ah, até que foi mais de boa do que eu imaginava. É. Cris, tem tantas gays que gostam de xixi. Por que você não tá com esse nojo? Aí agora a água é aqui. Só que eu acho que precisa da chave. Taca ali aí o canão e abre ali. Could find on through all these doors, touring basement couches and living room floors. On to the next town, to the next show. Cause I went and caught a dream and I can't let go. Pão, Brasil, não estamos dando muita sorte com o tempo, porque a gente chegou aqui, gente, no Lake Matheson, e ele é um dos pontos mais fotografados aqui da Nova Zelândia, porque ele tem um morro e um lago que reflete, sabe? Tipo, no lago reflete o morro. Mas a gente chegou e olha isso, o morro tá tampado com nuvem e tá tendo muito vento, aí o lago não tá parado. Enfim, gente, a gente não tem o lago nem o morro, mas tamo aqui. É isso aqui, bota uma aqui, foto. Aqui, ó, vai ficar assim, ó. Editor, coloca uma foto aí de como é. Ah, mas é bonito mesmo assim. É bonito, só queria ver a reflexão, né, na água, que é o que atrai todo mundo pra cá. Eu queria ver esses que tem neve. É, porque tem esses morros aqui, aí lá atrás tem tipo as cordilheiras, que tem as neves no topo e tal, mas lá no vento tá tampando hoje. É, gente, até agora não estamos tendo muita sorte com os pontos turísticos. É que viajar pra contemplar a natureza tem esse risco, né, é incontrolável. Tu pode chegar lá, tá chovendo, tá nevando, nunca se sabe. Mas confesso que só de ver as estradas e a vegetação aqui já tá sendo muito, muito legal. Mas segura aí que já a nossa sorte vai aumentar. Véi, que ódio. A gente acabou de sair da trilha, almoçou. Aí olha quem aparece. Neve lá começou a aparecer, gente. Só porque a gente tá indo embora. Uma das coisas mais legais de viajar pela Nova Zelândia são as estradas. Cada esquina é uma paisagem bizarra de linda. Eu gostou de você. E conseguimos ver o glaciar de longe. Foi de longe, mas pelo menos vimos, né? E, gente, pra quem não sabe, glaciar é uma camada muito extensa e compacta de gelo de anos e anos e anos que vai sendo condensado e compactado. É como se fosse um grande rio de gelo, sabe? Que tem quilômetros e quilômetros de gelo de décadas e décadas ali. Gente, eu tô tentando gravar as cachoeiras, as paisagens, mas é tanta cachoeira, tanta coisa acontecendo que não dá, que aí passa muito rápido. Mas é muito legal as estradas porque eu não sei o que é, não sei se é o gelo derretendo, mas tem tipo várias cachoeirinhas, sabe? É, pela estrada toda. E aí lá nas pontas sempre tem umas... os morros com neve. Morro não. Ai, esse vidro sujo também não me ajuda. Gente, não tem nada me ajudando hoje, eu tô estressado. Olha lá, ó, tem umas nevezinhas lá no... Caramba, que... Eu sou cinematográfico, eu sou o diretor. It's been a long time, but I remember it well. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young.
Ok. Não estamos tendo sorte com os pontos turísticos. Chegamos no Blue Pools e tá fechado. Nova Zelândia, você me odeia, né? Você me odeia. A gente vai pra Wanaka? Wakanakanaka. Waka, waka, Então bora seguir nosso caminho para Wanaka. Hoje estamos tendo uma experiência diferente, que a gente pegou um camping de graça. Porque todos os dias que a gente pegou aqui, a gente foi em campos pagos até agora. Que você paga uma taxa pra ir. Teve uns melhores, teve uns piores. Só que agora é um de gração. Daí, olha, é só um terreno baldio com um monte de gente parada. E aí, mas só que uma coisa legal é que aqui tá o lago. Não vai dar pra vocês verem nada, mas aqui tá o lago. Então a gente deve acordar com uma visão do lago. O único lado ruim de normalmente os campings grátis é que não tem banheiro. Aqui tem um banheiro, mas assim, um banheiro igual químico de balada, sabe? Mas enfim, a gente tem o nosso aqui se precisar. Se precisar, sim. Se o Chris precisar, né? Porque o Chris caga igual pato. Eu cago a cada 5 dias. Eu vou cagar ali no mato. Pode cagar. Vai ser um bom conteúdo. Cagar no lago. Caga. Gente, nossa primeira experiência com camp de graça. Entalou o carro. Tá, e agora o menino Chris tá tentando pegar... Tem uns trequinhos ali pra botar atrás da roda. Mas olha isso, meu. Enfim, gente, deixamos o negócio lá, que vai ser um problema para a gente do futuro. Para o meu é do futuro, porque... É isso. Mano, tá muito frio, tá escuro, não dá pra ver nada. E daí, gente, desencalhar um caminhão. Isso porque eu não gravei antes, que o Chris começou a enfiar a gente num buraco. Eu falei assim, Chris, onde você vai? Vai entalar esse negócio. Eu falei sim, você ainda virou e falou assim, tinha que gravar. Eu falei, não vou gravar. Não, isso antes, a gente tava estacionado aqui. Não, na hora que tava vindo pra cá, que então... você começou a entrar no buraco, entrar no buraco, eu falei, meu Deus do mas céu. Mas é que tem um monte de gente aqui. Eu sei que, mas a gente tá num caminhão, você tá achando que tá numa mas moto? Mas tem um monte de caminhão. Você tá numa bis? Tem um monte de caminhão aqui. Eu sei, mas tá tudo bem, a gente vai resolver isso amanhã. Você resolve, eu vou ficar gravando. Porque esse é meu trabalho no relacionamento. Vou fazer comida agora. Gente, dica pra quem vai fazer motorhome aí, que quer fazer motorhome. Pergunta bem as coisas, tá? De como você faz cada coisa, porque assim, a mulher foi lá e explicou pra gente e tal. Só que aí, na hora que a gente entra no motorhome aqui, tem um monte de coisa que a gente não tá sabendo fazer, tipo as tomadas. Ela falou, liga ali. A gente ligou, mas não tá pegando a tomada. A tomada não tá pegando, o micro-ondas não tá pegando. Agora a gente foi testar água quente, também não tá indo. E aí eu não sei, tipo, a gente vai dormir sem banho. Que vai estar muito frio, tá tipo 3 graus. Sem água quente, jamais. E a gente parou ainda num acampamento que não tem banheiro. Enfim, gente. Primeiras vezes, né? Primeiras vezes. Gente, eu tô muito feio nesse vídeo, me ignorem. Olha, meu Deus do céu, o homem mais feio do mundo. Mas, gente, eu tô acabado, eu tô 2 meses viajando. Sem fazer um skincare, sem cortar um cabelo. Ai, meu Deus. Gente, tamo... Tamo entalado? Tamo, mas pelo menos tamo indo dormir com essa vista aqui. Com o cheiro horrível do peido do Chris. O Chris não para de peidar. Eu juro, eu não aguento mais. Por favor, alguém me salva, alguém me salva. Oi, Brasil. Bom dia. Ignora minha cara de sono, gente. A gente acabou de acordar. E temos algumas missões hoje. Primeira missão, lavar a louça, porque a gente tá frio pra caramba, tá tipo uns 0 graus. E a água não tá esquentando, não tá esquentando. E aí um outro problema, a água também tá acabando. Mano, a gente encheu de água ontem. Mas só de lavar a louça no frio, que a gente não conseguia, tipo, fazer tão rápido, porque a mão tá congelando, já gastou a água inteira. Gente, então assim, eu acho que cada motorhome de uma marca, ele é feito de um jeito, né? Esse aqui, pelo menos, eu tô achando que o negócio de água é muito pequeno. Porque a gente nem tomou banho aqui, porque a gente tentou tomar banho no camping e a água já acabou em uma lavada de louça. Tipo, uma lavada de louça, tudo bem que assim, eu não ficava fechando a torneira toda hora. Mas acabou! Imagina no banho. Enfim, vamos resolver essas coisas que temos que seguir viagem. Tentamos tirar o motorhome de tudo que é jeito. Cavamos, enfiamos no madeira, empurramos e desistimos. Daí a gente ligou pro seguro e veio um Kingo nos salvar. Ele deu tudo de si, gente, mas o negócio tava difícil, tá? Tava tão feio, mas tão feio, mas tão feio, que quando ele conseguiu remover o nosso carro, o carro dele atolou. O cara conseguiu tirar o nosso, só que daí o caminhão dele começou a ficar agarrado agora. Meu Deus do céu. Daí ele teve que tentar tirar o nosso, jogou o nosso pra lá. Porque o dele deu uma grudadinha aqui, mas só que pelo menos o dele eu acho que é tração 4 rodas, né? Chegamos numa cidadezinha aqui que chama Wanaka. E olha essa vista, gente. Olha essa cidade. Olha isso. Ela é muito bonitinha. Tipo, tem uma visão muito legal. Queria você viver com essa visão aqui, velho.
Ai, gente, que bonito, né? De Larnaca, subimos de novo no país, porque seria impossível deixar de fora dois pontos turísticos famosíssimos daqui. O Lago Te Capo e o Monte Cook. Então bora, tá com pau nesse carrinho, Christian. Pegamos uma estrada de chão agora e olha o desespero das coisas. É um ótimo som pra viajar, ou escutar os sons dos pássaros, da natureza. Tá gritando por quê? Brasil, aconteceu um terremoto aqui, tudo caiu e ainda... Ai, calma aí. Porque assim, tem que mijar e fechar o negocinho do banheiro, né? Só que eu acho que a gente esqueceu. Ai, olha isso, ai, que lindo. Ai, gente, faz parte de nossas coisas, tudo aqui no chão também. O que aprendemos no dia de hoje? Não pegar a estrada de chão. Mais uma lição pra vocês. Mas pegamos a estrada de chão pra chegar aqui. No caminho, passamos pelo Clay Cliffs, que é um conjunto de penhasco que tem mais de 2 milhões de anos por erosões formadas na época glacial, menina. Se tornou um ponto turístico aqui. Também passamos o Lago Pucapi, que é gigantesco, com azul claríssimo. E finalmente chegamos no Lago Te Capo. Gente, acredito que chegamos em um dos lugares mais bonitos até agora na viagem. O Lake Te Capo, gente, olha que bonito. Essa igrejinha aqui também, que é super famosa. Só que, mano, fui iludido. Por quê? Eu tava vendo recentemente um vídeo da Marcela Montelato. E ela vem aqui e aí tem um monte de lavanda e tal. Olha aqui, as lavandas. Ó as lavandas. Ah lá, lavanda, pobrinha, coitada. Ah lá, ó, é porque ela veio no verão, né? Daí elas estavam vivíssimas, agora é outono. Elas estão tudo morrendo, porque no outono... No outono é sempre igual. As folhas caem no final. No quintal. Quintal? Não, outono é sempre igual, as folhas caem no final. No quintal. No quintal? Enfim. E se não tiver árvore no quintal? Vai cair onde? Sei lá. É, bota uma música legal de fundo, bem conceito. Ai. Larissa Manoela. Queria comprar um milho mais. Eu tinha visto antes que na língua maori tinha uma palavra que definia Nova Zelândia. O significado dela era a grande nuvem. E agora tudo faz sentido, porque, gente, olha o tamanho dessa nuvem. É basicamente uma nuvem que cobre o céu inteiro, você não vê um buraquinho. Eu não sei se é sempre assim, acredito que não, porque eu já vi vários vídeos daqui no verão, e é tipo céu azul e tal. A gente viu alguns céus azuis também, só que, mano, quando chega a nuvem, fica assim. E aí no vídeo não fica tão bonito. Eu tô achando pessoalmente super bonito, porque fica um ar meio outono, sabe? Mas no vídeo fica muito mais estourado. Então quando eu vejo os meus vídeos, parece que não consegue expressar quão bonito é, sabe? Então veja todas as imagens desse vídeo e pense que é 3 vezes mais bonito. Porque, sei lá, com o olho você vê completamente diferente, né? Então assim, tá lindíssimo aqui, mas tá atrapalhando um pouco meus vídeos, né? Gente, agora é de noitão aqui, tá? Tamo no meio da floresta. E aí a gente pegou um camping com eletricidade só pra gente testar se muda alguma coisa. Porque até agora a gente não conseguiu fazer a água quente funcionar. E a gente pensou, será que a água quente precisa de muita energia? E aí não tá pegando porque a gente não está ligando na energia? E a gente pagou mais caro, porque normalmente nos campings que tem que pegar energia são mais carinhos. Ai, me encaixa esse aqui, será que eu vou morrer? Era isso que precisávamos todo esse tempo? Era isso? Gente, acho que descobrimos. Deixa eu pegar o cano aqui que a gente também tá sem água. Gente, ninguém disse que a vida do motorhomer ia ser fácil. Ai. Uma das coisas que eu mais tô gostando de fazer motorhome é acordar todo dia com essas visões. Olha isso, gente. Cada dia é uma coisa mais bonita que a outra. E agora, bora pro Monte Cook. O Monte Cook faz parte do Alpes do Sul, que é basicamente uma cordilheira com várias montanhas que tem aqui na Nova Zelândia. Mas o Monte Cook é a maior delas. E o Parque Nacional West é um patrimônio mundial e tem mais de 140 picos e mais de 72 glaciares. Lá vai, menino Cris, se enfiar em terra de chão de novo. Quem gosta de viver na adrenalina. Não gosta de coisa básica. A gente atolou o carro, vamos atolar de novo pra ter mais emoção, pra ter história, pra ter entretenimento, pra ter conteúdo. Olha o rio, gente, paramos no rio, aqui deve estar frio pra caramba, deve. Mas eu quero andar no rio. Ele é muito azulzinho, olha que bonito. Vamos entrar. Só que é o rio no meio da estrada, não tem ninguém tomando banho. Só nós, mas tem esse espacinho aqui, então deve poder, né? Tá muito gelada. Abortar a missão, a gente entrou até o joelho. Mas, gente, é muito gelada. Tipo, muito gelada mesmo. Tava doendo. Sabe quando aquele frio que dói o osso? Tava assim. Ai, decepcionado. Pelo menos o rio é bonito. Olha aqui. Olha esse azul. Olha esse azul. O
Gente, o Cris tá tentando. Mas aqui não. Gente, eu juro, assim, tá abaixo de zero com toda certeza essa água. Tipo assim, eu consigo entrar e dar um pulo assim, ó. Eu não consigo ficar, entendeu? Gente, a Nova Zelândia tem uns pontos turísticos aleatórios, né? Olha o ponto turístico. É uma cerca com os sutiãs. E aí, welcome, obrigado por visitar nosso vale. Ah, agora eu entendi. É basicamente pra juntar doação pra uma causa de câncer. Uma fundação, Cancer Foundation. Agora eu amei. Olha, tem a mulher aqui. Amei. Agora vamos descer para Queenstown, que é a cidade mais famosa da Nova Zelândia. Queenstown é uma das cidades mais famosas da Nova Zelândia, se não a mais famosa. Aqui que foi criado o bungee jumping, é muito conhecido por esportes radicais e belíssima. Pra ter uma noção, essa cidade tem 10 mil habitantes, mas recebe mais de 2 milhões de turistas todo ano. Então é só turista. Finalmente demos uma parada, gente. Seguinte, basicamente, aqui na Nova Zelândia é muito conhecido por road trip, que é basicamente pegar a estrada e seguir, porque tem muitas paisagens muito bonitas. Só que agora a gente chegou em Queenstown, vamos ficar aqui uns dois diazinhos, porque Queenstown é uma das cidades principais. E bora sábado, porque hoje é sábado, a gente vai pra um barzinho aqui pra ver como que é a vida noturna, bora. Gente, olha isso. Essa cidade é a Gramado da Nova Zelândia. É uma Gramado radical, porque tem bungee jump, asa delta, pular de paraquedas. Mas sabia que, tipo assim, quando eu vim pra cá, eu achei que seria uma galera hardcore, porque aqui foi criado o bungee jump. Mas não, tem muita família. Assim, é um público bem diverso. Tem muito casal, tem muita família e tem muitos jovens solteiros, assim, em busca de diversão. Uma galera que gosta de acampar, sabe? Meio essa vibe. Mas tô amando. Primeiro passamos num bar Delks. Eu não sei como é que se fala isso. Mas achamos meio chique demais. E aí fomos para o Cowboy, que foi bem legal. Tava meio vazio, mas foi enchendo no decorrer da noite. Mas o auge da noite foi o Sun Deck, era um rooftop. Nenhuma dessas baladas era muito LGBT. Mas no final do vídeo a gente fala mais sobre isso. E um dos pontos turísticos de Queenstown é essa Fairburg. Uma hamburgueria bem clara. Clássica daqui, que gente tem fila de mais de uma hora e meia. Lembra aquele lanche que eu comentei com vocês anteriormente? Saímos da balada e passamos lá, gostou? Gostei. Bom? Tem bom? Abacaxi esse. Tem abacaxi? Ai, não. Não, mas é que a gente pegou um tropical. É, a gente não pegou o tradicional. Não pegou o tradicional, mas tem abacaxi, é muito bom. Deixa eu ver. Ah, bom. É gigante. Bem grande. Mais uma dica que me falaram. Tem fila gigantesca lá. Então, pra ser mais esperto, eles ligam, pedem pra, tipo, levar. Tipo assim, ah, me pede um lanche pra levar. E aí, depois de um tempo, passam lá pra não ter que pegar aquela fila gigante. Porque tem, tipo, mais de uma hora de fila. A gente passou lá, agora são que horas? Meia-noite, quase. Umas meia-noite. Aí a fila tava menor. Daí foi mais de boa. Olá, motorhomers. Tudo bem? Bom dia. Gente, vou ter minha primeira experiência agora tomando banho aqui no motorhome. Porque todos esses dias a gente tava tomando banho nos acampamentos, que a gente não tava conseguindo fazer água quente pegar. Mas descobrimos que precisa ligar a tomada, igual eu mostrei pra vocês. É pegar o acampamento com power e botar na tomada. Daí funciona água quente, então vou testar agora. Mas, gente, acho que vai ser um banho normal. A única diferença é que não dá pra ligar o chuveiro e deixar a água correndo, né? Logo mais volto com as minhas primeiras impressões. Porque se eu mostrar eu tomando banho aqui, o YouTube vai bloquear. Banho tomado, gente. Coloquei o mesmo casaco porque, gente, não tá tendo como e não temos roupas para todos esses dias. Mas, mano, foi muito bom, assim, o banheiro é bem quente, tipo assim, quente de doer a pele. Eu tive que usar, assim, no meio, sabe, não no máximo. Só que o negócio é que tem pouca água, né, então você tem que fazer, tipo assim, liga, aí desliga, aí passa o sabonete, aí liga, tira o sabonete, acabou. Eu nem lavei o cabelo também, porque tá muito frio lá fora. Mas assim, aprovado. Só tem que ser muito rápido, tem pouca água. Bem, aqui em Queenstown é uma cidade muito turística. Então é bem aquela cidade que se anda na rua. E tem vários lugares pra comprar todo tipo de passeio, sabe? E como a gente tava livre, a gente pegou um passeio. Que pegava um barco bem antigo. Fazia um passeio. Parava numa fazenda. Tinha um churrasco com tudo incluso. E depois tinha uma apresentação. Sobre como eles tiram lã de ovelha. E como os cachorros trabalham com as ovelhas aqui. Um rolê, galera. Um rolê. Mas foi interessante. E caro também, bem caro. Foi 175 dólares. Gente, não vamos converter? Não vamos converter? Eu tô falando isso pra mim mesmo, que eu já tô aqui convertendo e chorando. Já estamos indo embora desse camping. Daí a gente tem que tirar o power. Será que tem que tirar lá primeiro? Saiu. Tira aqui. Ai. Daí a gente guarda aqui dentro. Pera aí. Tem que desligar o gás também, né? O bom é que a Nova Zelândia é tão segura e tem tanta gente fazendo motorhome, olha isso.
É muita gente fazendo motorhome, é tudo motorhome, motorhome. E normalmente é tão seguro aqui que você nem precisa trancar, porque enfim, a galera já tá acostumada. Mas, nossa senhora, se fosse no Brasil, na América Latina, o pessoal arranca o seu gás fora, né? E você que lute. Bora, Cristiano! Pra quem tá vindo pra Ilha Sul no outono, saiba de uma coisa. Todos os dias aqui a gente reparou que tem um padrão que acorda e tá tudo nublado. Com uma nuvem gigante que você nem consegue ver nada do céu. E aproximadamente 1 hora da tarde, o sol começa a abrir. E isso se repetiu durante todos os dias. Eu não sei se é sempre assim, se é só no outono, mas os 10 dias que estamos aqui, aconteceu isso. Fomos uma cidadinha chamada Glenorte, bem do lado de Queenstown. E ela é fofinha. A gente tava sem nada pra fazer, então a gente foi lá, tem essas arvorezinhas assim no lago, que são bem famosas, mas é isso, galera. Já que estamos focando também em motorhome, vamos fazer perguntas para o menino Chris, que está dirigindo, o nosso motorista. Como é dirigir um motorhome? Qual que é a diferença? É mais difícil porque ele é maior e ele é um pouco mais pesado do que um carro. O carro é muito mais tranquilo. No começo eu fiquei meio receoso porque ele ocupa toda a pista. Então você tem que ter uma noção melhor de espaço, assim. Mas acostumei rápido também, foi tranquilo. Já tô confiante, já pego 120 na estrada. Não, o Chris ele acha que ele tá num Fiat Uno, que às vezes ele vê uma vaga desse tamanho e fala: vou entrar. Não entra, não. Ontem eu entrei no estacionamento aqui que não podia. Foi difícil de sair, mas eu consegui sair. Não bati em ninguém. Gente, uma coisa horrível também com o motorhome é que você não vai conseguir estacionar em lugar nenhum. Não vai ter vaga. Porque é um negócio que ocupa vaga de 2 carros. E aqui em Queenstown, mano, não tem vaga. Na Nova Zelândia, não tem vaga. Não, em Auckland, não tinha vaga. Na verdade, aqui em Queenstown, você nem pode parar no centrinho. Porque tem uma parte mais central aqui com os barzinhos, restaurantes e tal. Você pode passar por ali, mas você não pode estacionar. Então você tem que meio que sair do centro pra você poder estacionar num lugar mais distante. É o que a gente fez agora. A gente parou ali, daí tem que andar uns 10 minutos pra chegar no centrinho. Sim. Mas enfim, né? Agora vamos comer um ramen. Gente, eu amo ramen. Mas é engraçado, porque eu não como ramen no Brasil, nunca. Mas quando eu viajo, eu como ramen toda hora. E lá vamos para a estrada novamente rumo a Milford Sound. Como sempre, as estradas da Nova Zelândia entregando beleza, carisma, entretenimento e mais beleza. E Milford Sound é um dos pontos mais famosos da Nova Zelândia. Nada mais é do que vários fiordes quase chegando no mar. Portanto, é como se fosse uma cadeia de montanhas com vários buracos no meio que entram umas águas salgadas do mar, sabe? E além disso, é um dos lugares que mais chove na Terra. 200 dias por ano chovem aqui. E essas chuvas fazem descer centenas de cachoeiras por todos esses fiordes. Gente, chegamos aqui em Milford Sound, que é uma dos pontos turísticos mais famosos da Nova Zelândia. E, mano, assim, eu lembro que eu tinha visto um vídeo antes de vir pra cá, pra Nova Zelândia, falando assim, mano, é impossível fazer uma viagem pra Nova Zelândia barata. E eu tô começando a acreditar, porque, gente, eles cobram tudo. E, tipo assim, tudo... É porque, tipo assim, você pensa, ah, pô, é um país de natureza, então vou conseguir andar e tal. Só que, assim, qualquer passeio começa com 100 dólares, começa. E é, tipo assim, igual aqui, a gente pagou 125 no passeio. Aí chegamos, falamos assim, beleza. Beleza, pagamos. Chegamos aqui, tem estacionamento. O estacionamento, 40 dólares. Só tem um estacionamento. É esse ou você não estaciona? Todo dia que tá botando gasolina, ó. Eu acho que entrou pra top 3 viagens mais caras da nossa vida. Sim. Eu acho. Porque a gente normalmente chega na metade do tanque, a gente já enche. Daí é mais 200 dólares pra você encher. De metade do tanque? Metade do tanque. É muito dinheiro. Porque a gente não... Quer dizer, a gente tem que converter, né? Porque a gente paga em real. 200 dólares é mais de 600 reais, 700 reais. Por meio tanque. Meio tanque. E ainda, a gente chegou aqui em Milford Sound e a gente tá numa teoria que... Milford Sound, pra quem não sabe, é que tem vários morros assim e fica, tipo, caindo água. Tipo, várias minis cachoeiras. Só que, mano, esses últimos dias não choveu. Aí olha que o lago tá todo seco. Tô achando que vamos ter azar. Vamos lá ver. Porque, assim, já menos. Me falaram que é bom vir pra Milford Sound quando tá chovendo. Porque daí a chuva faz ter muita cachoeira, entendeu? E esses dias não choveu. Mas então, pelo menos o céu abriu mais cedo hoje. Então tá mais clarinho, tem poucas nuvens. Vamos ver. Aguardem para spoilers dos próximos capítulos. Eu não tenho mais dicção, gente. Dicção, eu tô nervoso. Toda hora que eu penso na minha conta bancária, eu tremo. Ai, mas olha que legal. O lago reflete a montanha certinho. Olha isso, parece um espelho. Assim, seco, né? Como eu falei antes. Mas lindo. Ai, gente, já tô tendo crise de ansiedade. Porque olha isso. Eu acho que aqui é pra ter as cachoeiras, sabe? Só que tá tudo seco, gente. Já tô com crise de ansiedade. Gente, é lindo. É, mas acho que não tivemos muita sorte. Porque olha, todo esse negócio aqui era pra ser cachoeira também. É,
gente, não tivemos um dia muito sortudo aqui, mas de todo jeito, ele é bem bonito, né? Mas deixa eu mostrar o barco pra vocês. Tem um negocinho aqui, ó, que ele tem comidinhas. Ali, onde o piloto dirige. Poxa, tem uma criança dirigindo? O que tá acontecendo? Ah, e aqui que tem uma lanchonete. Ah, o Cris já tá gastando dinheiro. Pega em flagrante. Gente, esse homem gasta, tá? Ô, bichinho pra gastar. Tá gastando dinheiro, é, homem? É de graça. Ah, de graça? Gente, eu amei que eles deixam as crianças dirigir ali. Só que a mulher tem um controle ali, ó, na mão dela. Eu acho que é só um videogamezinho ali que ela vai jogando e as crianças ficam ali achando que estão dirigindo. É que ele gira ali. Ele gira ali, aí ela vai lá e mexe ali pra ele achar que ele tá dirigindo. E já estamos arrumando para deixar nossa casinha. Mas, gente, para deixar aqui o motorhome, não é simplesmente deixar. Você tem que fazer algumas coisas. Como? Encher o tanque totalmente novamente. Você tem que encher o gás. Então, a gente tem que arrumar um lugar que a gente não sabe ainda onde que vai encher o gás. A gente tem que limpar todo o dump, que é a água suja. Temos que fazer a nossa mala, porque fazer a mala aqui vai ser um perrengue. Então, bora finalizar essas coisas. Calma aí. E como sempre rolê, vocês sabem que eu adoro uma festa, então eu sempre acabo comentando. Mano, aqui em Queenstown, na Ilha Sul em modo geral, a gente não encontrou muitos rolezões. A gente foi num que chama Sundeck, mas só que ele não é um rolê LGBT, mas geralzão. Eu conheci alguns LGBTs que moram aqui, que me seguem, inclusive, e eles vieram falar comigo. E aí eu perguntei, eles falaram que de fato não tem muito rolê LGBT. A cidade, em modo geral, ela é bem inclusiva. Então, meio que tipo assim, os LGBTs estão em todos os lugares, não tem lugares só pra isso. O que acontece é que a Nova Zelândia é um dos países que tem mais leis pró-LGBT no mundo, então ela tá muito avançada diante disso. Só que é como se as pessoas não conseguissem acompanhar as leis. Porque assim, tipo, você tem os direitos, mas na prática isso acaba sendo completamente diferente. Então, por exemplo, você não vê as pessoas demonstrando afeto publicamente, se beijando, se abraçando. É, tipo, é muito raro, nem mesmo os héteros fazem isso. Então, pra um gay fazer isso já é anos-luz mais distante, sabe? Agora, entrando num outro paralelo, sem ser rolês, é porque a gente tava conversando com alguns LGBTs aqui, e eles falaram que, tipo assim, ah, aqui de fato tem bastante leis, só que o povo ainda existe um preconceito, sabe? Claro que não é igual o Brasil, não chega a ter a violência, porque a violência aqui é quase nula, mas existe ainda uns preconceitos. Só que uma coisa também que ele falou que eu achei interessante é que ele mora aqui, ele falou que de fato ele sente mais preconceito por ser latino do que por ser gay aqui, sabe? Porque eles têm bastante preconceito com latinos. Assim, gente, eu não tô falando como turista, tá? A gente, como turista, a gente não passou por nada. Uhum. Não passou por nada. Eu acho que é mais quando você mora aqui e tem outra vivência, sabe? É, só pra dar um exemplo. No dia que a gente foi nesse Sundeck, que era claramente uma balada hétero, mas as pessoas estavam ali se divertindo, a gente deu um beijinho, assim, você já via alguém comentando, mas, tipo assim, não é um comentando de, tipo assim, ah, odeio gays. É tipo assim, olha que interessante, é mais interessante. Tipo, a gente sentia que a gente dava um selinho, assim, alguém comentava, mas não era com olhar de julgador, era assim, comentava com um amigo e sorria. Que exótico! Agora limpando as águas sujas, que a gente tem que entregar com as... pra que tudo limpinho. É, gente, chegou o momento da verdade. Vamos pular, né, gente? Vamos pular. Gente, olha meu cabelo, eu virei... Nossa senhora, gente, foi muito legal. Assim, no começo, eu achei que eu ia morrer. Eu tenho um problema com coisas de pular, eu vou chorar. Eu não vou chorar, não. É porque, assim, eu já fiz paraquedas, já fiz várias coisas. Mas eu tenho um problema com bungee jump, com essas coisas de pular. Porque eu já falei pra vocês que eu tenho uns traumas, né? Então, na hora que cortou... Gente, eu juro, assim, nos dois primeiros segundos, eu achei que eu ia morrer. Não foi fácil. Eu tive que aguentar muita porra calada. Levei muita paulada pelas costas.
mas foi ótimo. Tá vivo? Eu juro, eu saí com as pernas tremendo, mas agora eu tô recuperando. Oi, gente. A viagem tá acabando por aqui, mas eu sei que uma coisa que todo mundo quer saber é sobre valores. A gente acabou pagando um pouco mais, por quê? A gente alugou bem em cima da hora. E outra coisa, tava na época de Páscoa. É uma época bem concorrida aqui, tava tudo lotado e tal. E a gente pagou 5 mil dólares por 10 dias. Mais são 5 mil dólares neozelandeses, que equivale a 3 reais mais ou menos. Então foi mais ou menos uns 15 mil. Sim, foi bem caro, mas eu acho que dá pra você economizar isso. E aí tem outros gastos, como gasolina, taxa. Isso eu acho que varia bastante, assim, de país pra país que você vai fazer. Mas, enfim, só pra vocês saberem. E também vai muito de onde você vai andar. Se você for pegar um motorhome e ficar numa cidade, você vai andar bastante. A gente andou muito, a gente andou mais de 2 mil quilômetros. Então a gente acabou gastando bastante gasolina. Pra quem não sabe, 2 mil quilômetros é basicamente de São Paulo a Manaus dirigindo. Então foi bastante. Mas enfim, gente, eu assim, o que eu sinto é que era uma coisa que eu queria muito fazer. Acho que foi uma coisa legal, que eu gostei de ter feito. Falar, putz, marquei um check na vida, assim, sabe? Mas eu achei muito perrengue para um valor muito caro. Eu não sei se em outros países acaba ficando mais barato, porque a Nova Zelândia é um país caro, é bem caro aqui. Aqui, tipo assim, eu sinto que eu tô gastando como se estivesse em Londres, sabe? Mas enfim, assim, tô abrindo quanto eu gastei, não sei se isso é um padrão geral pro mundo inteiro, se eu gastei muito, se eu gastei pouco, não sei. É basicamente o que eu gastei, tá bom? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado, comenta aqui debaixo se vocês acham que vale, se não vale, se vocês querem fazer isso, qual foi a parte favorita do vlog de vocês. Eu tô querendo voltar a fazer mais vídeos aqui para o YouTube, ainda tô pensando ainda no formato e tal, porque assim, eu dei uma sumida no YouTube, mas tô querendo muito voltar. Então, se você estiver vendo esse vídeo até aqui, faz o seguinte, tira uma foto aí, grava um videozinho aí, posta lá nos seus stories, me marca, vou repostar vários de vocês lá, tá bom? Como agradecimento. Vai ter outros viagens, inclusive esse mês ainda tem uma viagem, mais pro final do mês, e aí eu vou fazer um vlog aqui pro canal também, então aguarde que não vai demorar muito pra ter um vlog em outro país. Gente, eu vou virar blogueiro de viagem, é esse o meu destino. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado da Nova Zelândia. Eu adorei a Nova Zelândia, por mais que eu esteja pobre agora. Mas é um país muito, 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 muito bonito. Eu acho que é o país mais bonito que eu já fui na vida. Mais caro. Mais bonito, mais caro. Beijo, tchau!